Você procura gift card para qualquer plataforma virtual, o Rei dos Coins é o único que te oferece com a maior agilidade, segurança e o melhor preço da internet. Fala aí, rapaziada, beleza, mano? Como é que vocês estão? De boa? Eu tô suave, sejam muito bem-vindos aqui a mais um vídeo, tá, mano? E hoje vou estar trazendo aqui pra vocês, mano, um negocinho que a maioria das pessoas podem já sim ter visto, mas eu sei que muita gente, muitos de vocês são bem iguais a mim, bem desligadinho das coisas, tá, mano? Como vocês podem estar vendo aqui, ó, segunda-feira, tá? Se você estiver assistindo esse vídeo no dia que esse vídeo foi lançado, pós-domingo de Páscoa, tá, mano? Então, velho, quem não assistiu lá no Instagram, que eu desejo um bom domingo de Páscoa, um feliz Páscoa pra todos e que vocês recebessem bastante ovos. Tá aqui o meu feliz Páscoa atrasado pra vocês, tá? Pra quem não assistiu lá no Insta em tempo real. E é isso, espero que vocês tenham comido bastante chocolate. Eu ainda estou comendo, tá bom, mano? E, velho, tirei esse final de semana aí, rapaziada. Esse sábado e esse domingo aí, tá dando uma descansada e acabei descansando demais, meu parceiro. Olha aqui, ó. Não peguei nenhum dos ovos aqui das partidinhas do evento de Páscoa. Vou ter que jogar igual um maluco se eu quiser resgatar aqui as paradinhas que eu quero pegar, tá, mano? Dessa lojinha aqui que tá muito daorinha do evento de DJ Rabbit, Furiken, Comandante Hopscotch, Hagwag. Tá, mano? Os que eu mais quero é o Furiken e o DJ Rabbit e esse aqui. Esse aqui eu nem faço tanta questão, mas a gente é colecionador de skin, então a gente vai atrás sim. Beleza, mano? Mas, velho, o vídeo de hoje é sobre isso aqui, rapaziada. Presentinho grátis. Eu não sabia disso. Vi, hora que eu entrei aqui no jogo, justamente pra ver se tinha uma coisa nova, alguma coisa tipo uma skin nova, e vi isso aqui grátis. Mano, muito show de bola, velho, muito top. 110 gemas, tudo bem que 110 gemas, nossa, tá só 110 gemas, mas 110 gemas já dá pra você jogar praticamente aí 7 a 8 torneios aí, tá, mano, que custa 15 gemas de inscrição e transformar essas 110 gemas em muito mais gemas, tá, mano? Então, velho, querendo ou não, 110 gemas aí é, tá, é 3,50, dá nem pra comprar um ovo cozido, mas, mano, pelo menos é grátis e eu já falei pra vocês que de graça até injeção na testa, beleza? E de brinde, essa skinzinha que eles já deram de graça também, acho que um ou dois meses atrás. Fechou? Mano, queria pedir agora no começo desse vídeo pra você já deixar o like, se ao acaso você não tiver deixado ainda. Eu acho que você deixou porque você é um cara lendário, mas se você ainda não deixou, vai deixar o like agora. Ativar o tecaracateca na sinaleta, mas você só consegue ativar o tecaracateca na sinaleta depois que você se inscreve no canal. Demorou? Então se inscreve aí. E, mano, vamos resgatar aqui então o nosso presentinho grátis, tá, mano? 110 gemas, duplicou aqui a skinzinha que a gente já tinha. E vamos pro jogo aqui, ó. Vamos jogar um Páscoa X. Ó, tem uma recompensa pra resgatar aqui, mano. 30 ovos, eu quero tudo, meu irmão. E vamos jogar aqui, que eu preciso pegar ovos, mano. Vamos ver como é que tá isso aqui. Vambora aqui, mano. Já caiu o pivot pushzinho, né, mano? Eu ia falar, mano, cadê os ovos? Eita! Pega o pulo triplo, filho. Pega, pulo no ar e pezinho no pulo do ar. Ó. Nossa, peraí. É igual eu falei pra vocês, rapaziada, no vídeo passado. A melhor coisa que você tem a fazer aqui é foca em passar, tá? Esquece esses ovos. Não compensa ir atrás de pegar ovo nesse exato momento, tá, mano? Você tem que focar em passar, qualificar pro próximo round aí, pra dar tudo certinho, bonitinho. Olha só que banana. Quer dizer, banana não, aqui é ovo. É, mas é isso mesmo, vambora. Ó, ai, Gustavo Play, sinto em lhe dizer, mas agora você arrumou pra sua cabeça, meu mano. Maravilha, rapaziada. Como vocês estão ligados aqui, o meu objetivo no vídeo, além dos ovos, é mais o entretenimento de vocês. Então, mano, eu nem vou ligar se eu perdi aqui. O meu objetivo aqui agora é eliminar aquele boot daquele Gustavo Play. Eu só preciso achar ele. Achei. Tá com a skinzinha do cavaleiro boca de lata de balde ali, ó. Apesar de que, olha, eu nem vou, ó, eu nem vou gastar. Ai, ai. Eu nem vou gastar emote nele, tá, rapaziada? É tão boteco que vai tremer sozinho. Fiquem vendo. Fiquem vendo. Toma, fi. Ai, não resisti, rapaziada. Nossa, a joaninha vermelha veio, mas veio como? Ai, morri. Ai, ai, a joaninha vermelha veio que nem um jato, mano. Cê é louco, velho. Morreu, olha lá, eu falei, rapaziada. Ali, ó, vai morrer agora. Vai morrer agora. Se não morrer, eu te mato na próxima. Relaxa, relaxa. Ficou viva a nossa lenda ali da cabeça do balde de lata. Vai tomar o eliminadão agora no próximo round, porque eu vou ganhar esses ovos aqui. Pera aí, maravilha, tá, mano? Eu sabia que ia cair mapa de eliminação, porque tá caindo só de eliminação na terceira fase, né? Pelo menos foi o que me falaram, e às vezes que eu joguei foi só eliminação mesmo. Então, mano, foi maravilha. Ele não perde por esperar esse sacano desse cabeça de balde aqui, tá, velho? Mas nada pessoal não, tá, mano? É que você quis me focar ali no primeiro round, né? Que era mapinha de corrida. Agora eu simplesmente quero dar o troco, tá, meu amigo? Toma, toma a primeirinha. Pera aí. Eita, ó o sumbambico, velho. Ó o sumbambico. Pera aí que nós tá num x1zinho aqui. Tá bacana, tá? X1zinho tá bacana. Ó, agora toma, vai. Ai. Tá, pera. Pera aí que parece que entrou outro na treta. Toma. Ai, tá sendo combado, coitado. Nossa, aí eu fico com dó do Gustavo Play, tá, mano? Tô nem aí, o objetivo aqui é fazer ele perder, velho. Ah,
Arrumei outro inimigo. Sai fora, carniça. Olha só isso aqui, velho. Tchau. Você foi. Você foi. E aí, o pior é que o Gustavo Play joga certinho, tá, mano? O pior é que o Gustavo Play joga certinho. Ele não é botecão, não, mano. Ele só tá com skin de boteco, mas ele não é botecão, não, mano. Gustavo Play joga certinho, mano. Ele faz o básico, que o básico... Ai! Nossa, achei que a bomba ia explodir ali. Ele faz o básico porque o básico dá certo, tá, rapaziada? É igual eu falo pra vocês, mano. Nem vou falar nada, nem vou falar. Vamos pro próximo partida. Ninguém viu nada, tá, rapaziada? Ninguém viu nada. Aquilo ali que você na partida passada não aconteceu, tá? Deu um bug no sistema aqui, tá? Em minha defesa, se eu puder falar, eu apertei pra dar o dash não saiu, tá? Mas não é... Isso nem importa, né? Isso nem interessa. Ninguém viu nada, né? Aquela partida não existiu mesmo. Então, como ninguém... Ai, dei soco no KTX, velho. Não era pra dar soco no KTX lendário ali, não, mano. Desculpa, velho. É o... Ó, tem dois KTX... Tem outro KTX aqui, ó. KTX Choque. Tô gostando, hein, rapaziada. Calma, né? Pra me dar soco não, seus fedorentos. Dá soco não. Dei soco não sei sem querer, rapaz. No instinto. De novo veio o bot bash na segunda, rapaziada. Deus me livre. Esse mapa é muito chato, velho. Na moral, se você concorda comigo que esse mapa é muito chato... Comenta aí agora, bot bash é muito chato. Volto com vocês agora na final. Agora sim, rapaziada, estamos aqui numa finalzinha, tá, mano? Diga-se de passagem, é digna, tá? Temos um KTX BR ali também, uma lenda. Só que ele não gosta muito de mim, não, viu? Esse menino tá com KTX no nome, ele não gosta de mim, não. Ele tá me focando esse lazarento. Ao invés dele focar os outros, ele tá me focando. Mas tá bom, não tem problema. Aqui eu já vou pôr esse X79 aqui pra já ir dormir já, ó. Foi dormir, foi dormir mais cedo, menino. Ó, se sobrar só eu e o KTXBR, eu vou dropar pra ele, tá, mano? Se ele não vier, me dá soco, tá, mano? Ai, quase que eu fui de ralinha aqui. Ó, pera aí. Belezinha. Tchau. Nossa, que gancho, que jab de esquerda. Ficou preso. Opa, beleza, ok, tranquilo. Tchau, foi você também. Vai, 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 vai. Ih! Ó, beleza, tudo dando certo por enquanto, mano. Tudo maravilhoso, tudo nas mil maravilhas. Agora eu vou matar essa banana aqui, velho. Vamos matar essa banana aqui, vou dropar pro meu parceiro KTXBR ali, mano. Vem cá, lenda. Vem cá, lenda. Vem aqui, lenda. Ih, eita. É, deu bom, deu bom, deu bom, mano. Eu vou mandar esse aqui pra ele, vou dropar, ó. Humilde, humilde, gente boa. Gostei. É nóis, KTXBR, mano. Obrigado pelo carinho, obrigado pelo link. É isso, a lenda. Mereceu a vitóriazinha. Rapaziada, no geral, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero do fundo do coração que vocês tenham gostado, tá, mano? Não esquece, maceta o botão do like, tá? E me fala aí se você já conseguiu resgatar todas essas skinzinhas aí do novo evento de Páscoa do Istanbul Guys. Fechou? Vou ficando por aqui, tamo junto demais. Valeu, falou e eu fui.